Deixa eu dizer uma palavra para o senhor procurar no dicionário. Quando for semana que vem, o senhor traz o resultado dela. Subordinação. O senhor pesquisa o que é ser subordinado, o que é ter emprego em um hospital infantil, o que é fazer cobrança de meia boca com medo do prefeito na outra semana tirar a gente da família, da folha da prefeitura. O vereador Jamerson não tem emprego em prefeitura, não. A diferença de suas cobranças para minhas é porque a minha é independente. Agora, se o senhor der um arrochado do dia arrochado ali, no outro dia seu irmão está fora do infantil, no outro dia a familiarada sua está fora da prefeitura. Essa, vereador, dessa é a diferença da minha cobrança porque a minha. Porque eu tenho moral e o senhor tem medo do prefeito de botar sua família para fora da prefeitura. Essa é a diferença da minha cobrança para a cobrança de Vossa Excelência. Fique caladinho. Não ganhe asa, não. Porque seu mandato aqui, sua existência, sua subexistência, ela depende da chibata financeira do prefeito, vereador. Senhor presidente.